Tamo aí, ó. Tamo pronto. Deu um grauzinho, né? Meia solinha pra botar pegada. E tá aí. Carretona com o Ney levantou. Agora tá escuro aqui, mas dá pra ter uma base. Da altura que o trem ficou, ficou top, hein? Muito top aí pra vocês. Rapaziada, hoje eu vou mostrar pra vocês. Igual esses dias pra trás teve algumas dúvidas aí de um babaca. Que eu sempre falo que eu posto a live certinha de quem ganhou o prêmio. A gente tá fazendo a Fordinha. O link tá na descrição do vídeo aí, né? E hoje eu vou mostrar pra vocês como é o resultado do sorteio, igual eu mostro lá no Instagram. Vou abrir o resultado da Loteria Federal de hoje. Resultado das rodas de alumínio 3K no Pix. 19 do 7. Ó, vamos lá, 19 do 7. A gente quer simples. Resultado da Loteria Federal, dia 19 do 7, 2023. Número 21.712. Como que funciona? Se não tivesse vendido esse número, ia pra esse número. E assim em diante, até a Loteria Federal te dar 5 números. Mas como já vendeu o primeiro, o ganhador ficou com o primeiro. 21.712. Vou mostrar pra vocês aqui. Duas rodas de alumínio ou 3 mil no Pix. Número 21.712. Rael Lucas. DDD 34. Cidade próxima à minha, Rio Paranaíba. A live tá salva. Então é isso aí, ó. Número 21.712. Tá vendo? Então esse foi o ganhador. A live tá salva vivo no meu Instagram. Chamei ele aqui, ó. DDD 34. Ganhador das rodas. 3 mil no Pix. Aí, ó. Ainda falou que vai ajudar bastante no final de mês. Então tá aí, a cara do humilhante. Cara do humilhante. Tudo transparente pra vocês aí. Tava esperando o Chuck Norris acabar aí pra nós se jogar, ó. Ah, trabalhou bicicletaria, certeza. É. Bicicleteiro que tem essas manias aí. Arruma tudo. Você pode chegar com pneu furado aqui que eu coloco o chiclete. Mostrar a interna do outro lado ali pro pessoal ver. Então tá aí, galera. O caminhãozão já tá com suspensão a eixo de ônibus. Tanque de alumínio, meio escuro, interninha feita. O chão era novo, só que era meio claro, eu troquei. Tem um sonzinho ali, vamos trocar. É, vamos instalar o som lá na minha cidade, até por questão de tempo. Tô na correria, trocou. Olha esse banco. Esse banco, olha aí pra vocês verem. Top, top, top. Então, eu vou mostrando pra vocês aí. Ele faz muito pro cabelo também, né? Que é nosso parceiro. Tapeçaria Pérola 2. Aí. Aí. Aí, fez o cabelo. O cara tem a senha. Aí. O banco nosso ficou estilo esse aqui, ó. Fechou, turma? Olha isso aí. Se precisar do parceiro aí do Ney, tem desconto. Seguidor nosso. O outro aqui eu não perguntei se seguidor nosso tem desconto, não, mas eu tô falando, tem desconto. Se for seguidor nosso, tem desconto, tem? Tem. Aí, ó. Só agendar e fazer o serviço que o homem dá o talento aí. Tamo junto então, galera. Os gurias. Aí, galera, ó. Postão aqui, pegar a carreta. Se liga. Não, gosta, só aceita. Calma. Ó,
rapaziada. Saindo aqui do pesadão com meu parceiro Dinei, Dinei das antigas. Cara que gosta de andar na traseira alta, né, velho? Minha turma é. Pra quem não conhece o Dinei, galera, é o cara que eu comprei o 103 branco dele, que eu tô restaurando pra mim. Eu andava com a carreta antigamente escrita Rebeca, né? E depois o Tição comprou, depois o Baga comprou, hoje é do nosso parceiro Nadir. Se liga no bitrenzão, du. Vamos tirar a onda essa noite aí. É os guri. É, o trenzão do fundo alto, tem boca não, olha lá. Pesadão, vendendo os caminhões lá, só caminhão dois, né? Bora se jogar. Dá os guri. Rapaziada, juntamente o Dinei. Tá desmanchando o caminhão todo então, hein? Acabei de citar seu áudio, vou desmanchando o caminhão todo então. Ai, ai, ó. Já perdi dois negócios. Ah, só agora vindo, ó. Bati na cancela, quebrou coisa ali. Perdeu um negocinho aqui, ó. Eu tinha colocado novo. Esse Dinei que perdeu a lameirinha. Ei. Não aguentou a pressão. Ó. Se liga, galera, ó, posto de mola Santo Expedito, é o lugar de levantar. Olha que molejo mais doido. Se liga. Depois eu vou cortar isso aqui igual ele cortou ali, ó. Quando eu for colocar a placa, eu vou colocar a placa cá dentro e ligar o foda-se. Olha lá dele onde que é, ó, lá dentro, ó. Ah, dá pra me tirar uma daqui, ó. Vamos tirar uma daqui. Dá pra tirar uma daqui depois? Depois eu vou tirar uma daqui, ó. Chama na catraca. Meu Deus, irmão. Os guris. Aí, rapaziada, para aí fazer uma ceninha, né? Filei, se liga na cena. Tira a água do joelho e bota a pegada. O ar-condicionado tá pingando ali, tá trincando. Perdi um negócio aqui de novo. Mandar o William pra atender. Até que eu tinha comprado dois. Quer dizer, ganhei um de um rapaz. Se liga. Não, tá chegando só. A cena é doida, meu patrão. Pega a visão. É massa demais. Vocês não estão entendendo, não. Olha isso aí. As guri. Tu é doido, homem. Se não gosta, só aceita. É o bocão. Rapaziada. Olha que cena doida, mano. Ah. É massa, viu, velho? Quem gosta de mola, igual eu, tem boca não. Tá mais tranquilo. Eu monto as coisas com carinho, né, galera? Vocês estão ligados. Ó, igual, vou postar pra vocês no vídeo aqui. É, o ganhador do 113, lá de Mato Grosso do Sul, de Campo Grande, que a gente entregou. Foi num evento de carro, saiu até no SBT do Mato Grosso do Sul. Vou mostrar pra vocês a reportagem aí. E olha esse caminhão, da hora, né? Esse caminhão tem suspensão a ar, tem roda de alumínio, tem tanque de inox, LED, banco de couro, a interna foi feita, o banco é a ar já, do 2015. A única coisa que não é possível modificar é o destino, porque a sorte bateu a porta do dono do caminhão. Sabe quanto ele pagou por esta máquina? R$50. Como assim? Por 10 números. Comprei a rifa do TR Bocão, R$50, e Deus me abençoou com esse caminhão aí. O valor dele hoje? 220 mil. Jogou 50 conto e ganhou com o caminhão. O SBT mesmo falou, tudo dá pra modificar, menos o destino da sorte. R$50 e levou com o caminhão. 220 conto. Bora acabar de chegar, tá quase chegando. Aí, aqui. Rapaziada, é o seguinte. Não é a primeira carreta que eu levanto aí no Santo Expedito. O Sol é, além de excelente profissional,
é muito humilde, todo mundo gente boa, tanto os donos da empresa quanto os funcionários. E rapaziada, eles vão dar um super desconto para todos os seguidores meus e inscritos no canal. É, fica em Piedade, São Paulo. Eu saio daqui e vou lá levar, que é bem mais em conta e o trampo dos caras não tem condição. Fechou? Então todos os seguidores e inscritos aí tem desconto com eles. Tanto com eles, tanto com o rapaz que forrou o caminhão para mim por dentro. Tapeçaria lá, galera. Tanto o moleiro quanto a tapeçaria tem desconto. A tapeçaria fica em Votorantim. Nosso Truta Chuck Norris. É, rapaziada, filmar pra vocês aqui a famosa Serra da Catiara, que acontece muito acidente. Vou subir aqui na moralzinha. Oh! Precisa nem de música. Vou tirar o pé mão, radinho. Vou subir só na moralzinha, pessoal, velho. Gosta disso aqui, eu vou te contar um trem, a sensação é diferente, viu? Cara, viaja aqui, ele esquece dos problemas tudo. A hora troca de música, muda de cantor, volta uma marcha, passa outra, só uma serra devagarzinho, só curtindo a vibe aí. Olha aí, no verdinho, meu velho, só passeando aí pra você ver. Só desfilando. Oh, meu Deus! Vai chegando em casa, galera. A famosa Serra da Catiara, Serra do Salito. É, velazona doida. Radar aqui é de 40 por hora. Uma vez um senhor me disse, da mesma toada que você sobe a serra, seu caminhão sobe a serra com essa carga, é a toada que você tem que descer ela. É, tá muito pesado, tipo que tá subindo de 20. Ele tem que descer de 20. Aqui é forte essa serra aqui, ó. Vocês não estão entendendo não. Pesadona. Esqueci de mostrar a válvula de escape pra vocês. Chama, o parceiro tá filmando. Ó. Passou no vídeo aqui, nós. Olha os inscritos. Tá uma na orelha. Oh, só passear. É isso aí, então.